Oi, crianças, que delícia! Estamos aqui novamente para realizarmos as nossas atividades juntinho, né? Que delícia! Hoje vamos trabalhar a sua concentração e ampliar o seu vocabulário. Vem aqui que é prof. Vamos iniciar as nossas atividades. Aqui está a nossa atividade da página 71. O Pedro. O Pedro está brincando de cavalo, cavaleiro. Isso aqui é o Nico. Mas o Nico está fantasiado. Que legal. Tem um castelo. Será que nós conseguimos entrar dentro desse castelo? Hã? Tem janelas. Ó, vamos contar as janelas? Uma, duas, três. Tem uma porta. As torres do castelo. Tem uma abertura aqui em cima. Mas a nossa atividade está pedindo para nós pintarmos as bandeiras. Ó, tem três bandeiras e elas não estão pintadas. Nós temos que colorir essas bandeiras. Uma de cada cor. Podemos usar giz de cera ou tinta guache. Uma de cada cor, tá? A prof, ó, tem o azul, o vermelho e o amarelo. A prof vai escolher giz de cera. Vou pintar uma bandeira de cada cor. Vocês fazem a de vocês ali juntinho com a família de vocês. E agora, nós vamos fazer a nossa atividade da página 73, gente. Vamos lá. Olha aqui. Aqui tem as cadeiras. Era lá do castelo? Será? Eu acho que sim. Olha aqui. O Pedro está numa janela. E o Nico está na outra janela. É do castelo. Eles estão dentro do castelo. Que nós já fizemos a nossa atividade do castelo. Podemos estar convidando o papai ou a mamãe para fazer um castelo de papelão. Agora, nós vamos encontrar uma cadeira para o Pedro. Será que essa cadeira aqui, o Pedro consegue sentar nela? Eu acho que não, que ela é muito grande. E essa aqui? Está com a perna quebrada. Se o Pedro sentar nela, o que que vai acontecer? Ele vai cair. Então, não é essa cadeira. Não é essa cadeira, porque essa é muito grande. Essa está com a perna quebrada. E essa aqui? Essa aqui é a cadeira do Pedro. Encontrei! Vou pegar o meu giz de cera e vou circular a cadeira do Pedro, isso mesmo! Viu que legal? Terminamos as nossas atividades. Espero você na próxima aula, ó! Beijo, tchau!